Olá, pessoal! Os mais de 1.000 ambulantes que trabalham em Santos têm até o dia 16 de março para renovar as licenças para o ano de 2018. Os permissionários do comércio ambulante devem se dirigir à sede do Poupa Tempo em horário comercial. E atenção, nos dias 13 e 24 de fevereiro, 21 policlínicas de Santos estarão vacinando a população contra a febre amarela. Nestes dois sábados, as policlínicas estarão abertas das 8 às 17 horas. O objetivo é vacinar 420 mil moradores da cidade. Os detalhes da campanha estão no Santos Portal. Um bom início de semana para todos e até a próxima. Tchau!